Sex Appeal. Eu não tenho culpa da gente ter nascido lindas e perfeitas. Patrícia é uma tremenda gata. Ficou ainda mais linda. Uma jovem modelo virando a cabeça de dois atraentes empresários. Sabe que você fica linda quando você fica assim furiosa. Sex Appeal, de Antônio Calmon. A nova série brasileira. Estreia hoje, depois da Terça Nobre. Oferecimento Antártica. Uma paixão nacional como um bom churrasco. E Dreyer, deu duro. Tome um Dreyer. Desce macio e reanima. Alfredo, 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 Alfredo! Alfredo lá, deve pra cá. Alfredo aqui, deve pra lá. Alfredo ali, deve pra cá, deve pra lá. Novo Neve, mais macio, mais resistente. Agora com flores em relevo. Você olha e vê, você toca e sente. Passa mais gostoso. Tem o Dino Baby e a Fran. Tem família dinossauro pra você se divertir. Querida, cheguei. Biscoito Passatempo. É divertido comer. É São Luís, é mestre. Está difícil comprar a sua casa própria? Já pensou onde vão morar seus filhos? Imóvel é um excelente investimento. Você não acha? Então ligue já para o consórcio Rodobens de Imóveis. 0800-123888. Não perca esta chance de adquirir seu imóvel. Consórcio Rodobens de Imóveis. Bons negócios à vista. Ligue grátis. 0800-123888. Embalagem. Minister, os clássicos são para sempre. Você usa por esporte. Nossa, essa mulher é demais. Gata! Aí, ó, chama ela. Eu? É. Eu vou chamar o velho. Ô Zé, chama o velho. Velho Barreiro, chama o velho que vem coisa boa. É meu, não, deixa que eu pego. Que isso? Não, é demais. Olha lá o cara. Obrigada. Como é que eu posso te agradecer? O que você acha de trocar quatro embalagens vazias por uma garagem cheia? Nada mal, hein? Então participe da promoção Família Knorr. É fácil. Pegue quatro embalagens de qualquer produto Knorr. Responda: qual a marca que dá o melhor para a sua família? E envie para a Caixa Postal 18.800. São quatro sorteios e cada vencedor leva todos estes prêmios. Não perca tempo. Promoção Família Knorr. Uma promoção tamanho família. Knorr é melhor. Você decide. Ele é teu pai. Tem um gene violento, eu sei, mas é teu pai. Ele tem nas mãos o destino do próprio pai. Um criminoso que fugiu da cadeia. Pelo amor de Deus, não me impede nada em nome desse cara. Ele não presta. Em Nome do Pai, com José Maia, Ângelo Antônio e Zezé Mota. Você decide amanhã, depois de Renascer. Imagine o rapaz da